Vem aqui, hoje é dia de torrar sarada, dá bicuda e vai. Garra contra ele, cabuda, muda mesmo, mas diga, abelhagão, vai na volta do braço, velado. E a gente brigou entre você e eu. Mas esse quase, só quase, entendeu? E pra te explicar a distância do quase, é tipo de volta daqui até Marte. Se Deus tomou conta de você, tá decorando a casa dele. Uia! Uia! Na partida pega na hora, viu? Ó, vamos pra construção. Uau, que maneta! Epa! Epa! Ó! Ah, mano, filho. Vou dar uma freada mesmo em cima. Ah, vamos acelerar. Que é isso, meu garoto? Agora aqui foi alto, viu? Que é isso? Ah, estourou a roda. Vai ele! Quando ela beija minha boca e me beija com saudade, eu beijo ele. Carrão aqui é bom, velho. Fusca, Kombi. Carro que eu gosto muito, velho. Porque lembra muito do... Fusca é minha paixão, né? Desde meu lado que eu sou apaixonado de Fusca. Infelizmente não tem aqui, que eu acho que esse jogo deveria botar, né? Mas. Fazer o quê, né? Faz parte, acabamos de deixar o carro lá. Não tem fim, não? Deixava pra ver. Fusca é minha paixão. Por causa do meu avô, não sei se é porque eu puxei o sangue também. Meu avô gostava muito de Fusca. E aí também era um, não sei se também era o carro que tinha mais antigamente, mais de fácil acesso. E aí a gente. Eu tenho essa paixão a mais pelo Fusca e ainda vou comprar um pra mim. Esse é meu sonho. Eu vou zerar ainda, eu vou conseguir comprar uma máquina pra me dar aquela. Nossa! Essa foi insana, pô. Que lugar massa, velho. Gostei. Gostei, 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 gostando. Jacaré. Jacaré? Rapaz. Ainda bem que deu pra passar, porque senão. Ó, ó, ó. Umas caveiras. Umas caveiras. É. Gostei, gostei bastante. Mas vamos lá. Pneu da frente já estourou. E de trás vai estourar agora. Vamos entrar. O jacaré quase quis comer o carro, hein? Eu ia dizer quase quis me comer. Lá ele. Ih, rapaz. Aí é sacanagem. Fez eu perder. É, aqui não tem como.